Mais uma vez, seja bem-vindo aos Reis do Rompimento. São os teus três primeiros minutos, teu primeiro round. Espero que sejas brilhante nessa batalha. O mic é todo teu, nigga! Round one. Atendendo ao pedido do Benes, tive que deixar de gastar barras no anonimato com gladiadores inferiores. E depois de uma boa exibição lírica, o Fly sentiu-se na obrigação de me pôr cá a rimar entre os melhores. Humildemente espero que o vosso lado auditivo e tudo o que aqui for rimado esteja em sintonia. Isso é 2018, saudações família. Sejam todos bem-vindos à quinta temporada da melhor liga de batalhas da lusofonia. Origon, a tua condição lírica está igual à tua condição física. Ambas as cenas estão em condições críticas. Eu não... Calma. Eu não vim aqui para te dar trabalho, porque o que tu precisas é de outras grandezas físicas. Isto vai ser easy. RRPL é uma corrida onde o teu nome nunca fez parte da lista dos melhores atletas. Por isso é que daqui vai sair com uma ferida tão grande que para curar terão de pôr lá Mercúrio e mais dois planetas. Yo, calma. Tu nunca apresentas qualidades de um artista, nem quando cospes num beat, nem a capela. Atendendo a tua forma de pensar e rimar, se o Fly tivesse uma produtora, ele lançava-te pela janela. Yo, eu já vi o nome desse mano escrito no manuscrito dos perdedores, então não tem como eles aqui ganhar. Pois nem que fores consagrado com o sagrado livro bíblico, não vais cair na graça de Deus, porque Deus está bem sério desde manhã. Checa, calma, vou enterrar esse mano, calma. Yo, escuta, ouve, meu flow transferidor, sempre que um gajo tira linhas do meu estojo mental, cuspo e logo abre-se uma circunferência. Essa fase é o término da tua jornada, porque esse ano a liga tá zelar por qualidade e não por preferência. Eu sou brasa pra boca e tudo aquece. Aquece, devo espanto, se você viu o meu casting, então não assusta. Até porque eu sei que o alfaiate te deu as medidas dessa batalha, então já sabes que a tua derrota vai ser bem justa. Yo, é o brasa. Calma. Pessoal, reparem que eu nem sequer trabalho no ministério, mas fico admirado com o ambiente que crio. Disseram que isso seria uma batalha tão quente. Então quem te meteu aqui a batalhar se tu és um técnico de frio? Calma. Oi, calma. Culpa deu Fly, culpa não é minha. Quem é que me deixou na prova dos novos me meteu logo aqui? Oi, escuta. É assim, calma pessoal, calma. É assim, qualquer passageiro se sente seguro quando sabe que és tu quem está no volante, porque tu não sabes romper. Acho que o teu único fã chama-se ninguém, porque ninguém quer ser como você. Escuta. Calma. Oi, calma. Não era suposto eu te massacrar desse jeito. Só que a ordem do Fly não foi para conquistar, foi para arrancar o teu respeito. Desse massacre não é agora, só depois é que vais sentir os efeitos. Vais perceber que eu te parti a coluna, parti o grave, parti o satélite, por isso é que os russos levaram lá em cima com defeitos. Yo, calma. Uma cena séria. Meu nigga José Adelino Carlos estava curioso para ver o rosto do indivíduo que ia batalhar comigo. Mas depois de ver o panfleto, ele viu a tua cara e ele percebeu que, afinal, mentira é feio, porque é parecido contigo. Dai. Vamos ao pleito! O mic é todo teu, nigga! É assim, pagaste o melhor fotógrafo para revelar o meu ponto fraco. Isso não é uma ação digna de um gladiador. Não fui eu nem o Fly quem acabou com o sonho de seres o campeão dessa temporada, foi o teu despertador. Origon, as tuas comédias espelham a tua inocência, tu és muito santo para travar esse diabólico tsunami. Considerando quem governa o mundo, nem devias me enfrentar, porque tu tens Deus no comando. Eu tenho o diabo no Van Damme.
Yo! Ouve aqui, ouve aqui. Calma, calma. Qualquer um consegue notar que é de mim que sai mais habilidade. Custa crer que entre nós tu é que tens a maior idade. Era suposto ser eu aprender contigo. Estás a nos fazer a viver a lei da contrariedade. Quando os teus professores diziam, todo X é uma incógnita, esses ensinamentos por ti foram mal interpretados. Tanto que foste o único que perdeu tempo a calcular o valor do X do projeto da Army Squad e os Calibrados. Yo, tu vieste a cheirar morto, vou te ajudar a ires conheceres o Tupac. Mano, eu posso ser o vilão, já que tu és o Super Wake. Esquece o rompimento, aposta no grafite ou dança break. Até a Kim Card acha que não me aguentarias numa Drake. Não é em vão que até um novato como eu te considera fake. O que rimas é água turva, nem a Filomena Maricoa, esse teu rap. E já que... Calma. Nem a Filomena maricou esse teu rap. E já que és um antigo sem nenhuma obra discográfica, vou te enfiar o dedo na garganta para te obrigar a lançar uma mixtape. Yo! Acreditem, estou disposto a romper este oeste. Vou complicar a vida dos rompedores angolanos de norte a sul. De hoje em diante não haverá energético que te dê asa, porque eu deixei que o Brad Pitt, Red e a Jessica Pitbull. Sobre mim nada sabes, como? Sobre mim nada sabes, então é melhor não subestimar as minhas sádicas atitudes e os meus diabólicos raciocínios. Cuidado, eu sou capaz de arrancar a tua flor da pele e enfiá-la nas tuas veias só para embelezar os teus vasos sanguíneos. Ei! Ei, ei! É assim! Calma! Não, calma, tá morto! É assim! Yo! Origon! As dicas que tu mandaste aqui são básicas, não servem para assustar nem os novos guerreiros. É do conhecimento do povo que todo jovem está a tirar foto com blocos, mas tu, para mostrar que é superior, tiraste com pedreiros. Yo, eu estou a brincar com ele, É assim, não és a Rihanna, nem a Beyoncé, nem a Yannick, então só serás um afro-man no teu melhor Dream Boy ou na Malhação. Pedro, não farás bom som nem que o Anselmo for o teu cupido e aqui não ganhas base, nem que fores um seguidor de Jesus. Pedro, tira esse colandric e deixa de ser Monani Castro de merda, senão te pilo cá ou na área do Mantorras. Pedro, se nem na BLS consegues ser um nem ser dois, achas que é aqui que vais conseguir ser quatro? Yo! Yo, não importa onde nem contra quem eu vou rimar sem nenhum receio, até encontrar alguém que me para. És tão horrível que qualquer adjetivo derivado da palavra feio faz duplo sentido com a tua cara. Por isso é que eu digo que esse povo já percebeu que eu sou precioso, porque eu carrego a mestria de mais de 10.106. Esse povo já percebeu que tu és precioso, porque todos te viram no filme O Senhor dos Anéis. Fly, pela oportunidade concedida, cota. Muito obrigado. Provaste que esse puto pra tá aqui não precisou ser doutorado. Já tu, o caso é diferente, até por qualquer manga de 10 tu és barrado. A única dama que você arrastou na vida era feita de um tabuleiro bastante pesado. Yo, não tem skill nem flow, por isso é que a tua carreira tá aflita. Mas pelo menos tens métrica. A fita. Rimo mais! Calma, Fly. Yo! És o terceiro do teu município a morrer nas minhas mãos. Tô farto de enterrar palhaços da tua linhagem. E todos fazem comédias como você. Vocês de Cacuaco não são fuba, farinha do mesmo saco. São fuba da mesma embalagem. Vamos aplaudir o Brasa, foi o segundo round. Em 5 minutos dessa vez, sabes como é que isso funciona? Silêncio aqui na casa, por favor. Já sabem, o rompimento ficar mais pesado, tenha uma red cola ao seu lado. Brasa, 5 minutos. O mic é todo teu, nigga! Round 3. Yeah. Mano, rimou, yeah, é real. Não tem uma visualização no meu vídeo, tem mais de 10 mil. Tás errado se achas que teu lugar é esse. Tá sempre a fazer Stega Fly, ele tira daqui, ele leva na BMS. Yo,
Conteúdo rimático de alto nível, é isso que vocês sempre verão nas minhas barras. Eu nunca rimo estupidez. Já meti pessoas a se perguntarem, onde é que há mais qualidade entre as minhas barras e o iPhone 10? Eu fico marcado em quem me enfrenta como um pesadelo na vida real e um carrasco, como um pesadelo na vida real e um carrasco no seu mundo imaginário. Nunca tive o Zorro como fonte de inspiração, mas sempre que eu escrevo uma letra é para marcar o meu adversário. Escutem, obrigado a todo mano que assistiu meu vídeo e hoje está aqui para ver ao vivo como é que rima este kamikaze. Alguém tem que matar o Origon e o Fly percebeu que eu sou o sujeito certo para praticar a ação dessa frase. Há uma regra... Calma. Vou enterrar esse teu velho, Fly. Yo, há uma regra... Microfone. Há uma regra... Há uma regra para entrar na primeira liga. Só que tu e os outros rompedores do teu município não entendem. Resto do rompimento é só para fortes. E fortes em Cacoal, que são os pacotes de vinhos que lá vendem. Tá. Tá tudo ao contrário. Nunca vais vencer uma temporada porque tu és careca como Geocal e rimas lento como Tango MC. Expressas mal como Mente Mágica e és fininho como Tanaizi. Estás em todas as temporadas como MCA, Medusa, Bruno MC. Tens o corpo de modelo do Babalux e és caenche como Small MC. És arqueado como Maestro Beia e falas tão bem em português como Pancho e és lindo como Paizão e és gordo como Gui MC. Tá tudo ao contrário. Yeah. Assim, yo, agora é sério. Meus niggas postaram no Face que apostaram que a Face desse nigga assustada se pudesse te olhar. Quando eu rimo barras espaciais a Inglaterra, a terra na terra por falta de espaço no espaço para voar. Yo, escuta, tu não estás afinado, estás assinado com minas. Vais sair daqui fascinado e assassinado com rimas que vão te arrepiar. E depois disso vás eternamente, que eu sou ministro, sinistro. Você sair vivo, serei eu mesmo a te premiar. Yo, Fly, isso não é batalha. Esse teu velho não está a nível de comigo fazer um clássico. Isso é uma lição de como eliminar um veterano para os teus novatos que foram fazer figura patética no Cine Atlântico. Então, Origon, podes acreditar que enquanto eu cá estiver, você nunca vai estar no top. Nem que por esse povo fores consagrado como o mais querido, você nunca vai estar no top. Nem que um dia te colocarem dentro de um bidão de gasosa infantil, você nunca vai estar no top. Então esquece, porque mesmo que um dia te transformarem em seios, você nunca vai estar no top. Agora é sério. Calma, Fly, tá vendo? Agora é sério. Tu és tão leve que até flutuas. A disparidade entre nós é enorme. Não um verso meu que tu destruas. Cuspo suporte por um movimento. Os meus versos contêm gruas. Marcaste o teu primeiro passo na liga, mas é aqui que tu recuas. Tiraste cedo da panela essas tuas rimas ainda tão cruas. É bom que tenhas trazido outras barras, porque com essas tuas não vais vencer o combatente competente, combatente mais alta das ruas. Escuta. Yo, é assim. Origon, mais ou menos assim. Falta piedade, falta compaixão em mim. Não sei o que é ter piedade de alguém. Há quem diz que eu tenho a mesma frieza na alma que o Frankenstein. Confiaste nos teus... Calma. Calma. Calma, people. Vamos morgar. Calma, brasa, calma. Yeah. Confiaste nos teus agora que estás a ser humilhado, nem estás a receber o apoio deles. Yeah, confiaste nos teus agora que estás a ser humilhado, não estás a receber o apoio deles. Burro, devias é confiar nos números, porque em qualquer momento tu podes contar com eles. Sem tempo para comédia, meu rompimento é ação e terror. Não tenho tempo de fazer drama.
Eu estou a partir a cabeça dos gladiadores enquanto os croque cuia está a partir calma. Entre eu e tu não se discute quem é o melhor. Isso está no subconsciente de qualquer um que se acha bom. Todo gladiador que se considera quente diz: eu estou em brasa. Nunca vais ouvir alguém a dizer: eu estou em Oregon. Yo! Yo! Então, oi! Agora é assim! Oi! Oi! Calma! Então é assim! Só tu e o Flay que não sabem, porque a Angola inteira já percebeu que tu tens bateria, tens carregador, mas você não tem base para me romper. Tens Anselmo, tens Landrick, mas você não tem base para me romper. Tens Equações, tens Expoentes, mas você não tem base para me romper. Tens Lima, tens Verniz. Tenho que rimar mais? Tenho que rimar mais? Tenho que rimar mais? Yo! Yo! Fazendo uma análise rápida, desculpa. Fazendo uma análise rápida, dá para ver que precisas imediatamente de uma consulta com um bom doutor. Rimas com a mesma fraqueza com a qual tu ejaculas entre a tua boca e o teu pênis, nenhum deles cospe melhor. Calma. Rimando, calma. Rimando dessa forma nunca vai ser um gladiador universal. Até porque já sabemos que és católico. Deixa rimar, manos. Deixa rimar, manos. Até porque já sabemos que és católico. Não atinges um alto nível de pensamento porque tem roupa estendida no teu fio lógico. Calma. Atendendo às minhas qualidades e rimas, podem me comparar com PIB, Produto Interno Bruto. Atendendo à tua infantilidade, também podemos te comparar com PIB, parvo, idiota e burro. Teu tempo de brilhar já se foi. Te pôr a batalhar foi a pior forma que o Flash escolheu para te aposentar. Desde a primeira temporada até a quinta, até o cabelo do Jocal cresceu mais do que a tua habilidade de rimar. Calma. Eu. Não. Vamos continuar. Eu. Eu. Como é que é? Já estou aqui a perder. Oregon, só para fechar, assim como diz o Fly. Calma, só para fechar, assim como diz o Fly. Oi, eu vim para cá na liga mostrar trabalho e vocês conseguem perceber que eu tenho muito brilho. Fly, tu viste o Lewis arrimar e ele é meu produto. Próximo gladiador que quiser me enfrentar tem que romper com Lewis, porque é bíblico, ninguém passa por pai sem passar pelo filho. Time.